Ficha. Marcha. Quem foi antes de mim foi bem. Então agora tem grande chance de estar sendo chamado por ter sido um prato ruim. Bate aquele frio na espinha. Eu fui mal de novo. Tiago. Tá inspirado, você aprontou aqui, hein? É. Só de olhar pro prato ele já não tinha gostado. Então, fiz. Prato inspirado no camarão com canjiquinha americano, shrimp and grits. Eu fiz a grits com a pisque. Grelhei o camarão, sal, grelhei na manteiga com um pouquinho da gordura do bacon também. E uns chips de bacon por cima. Ficou satisfeito, Thiago? Razoavelmente. Eu não podia provar muito por causa da alergia. Não podia engolir, então não podia espalhar muito a boca. Negócio, calma, e eu fui tentando provar e não ingeri, mas não sei se os sabores, eu consegui equilibrar também os sabores. Entendi. Então, obrigado. Obrigado, chefe. Da onde você tirou essa receita shrimp and grits? Geralmente o sul dos Estados Unidos, né? Tem, eu sei, eu conheço, mas não é conhecido. Não é tão conhecido assim. Me surpreendeu, você é um dicionário de gastronomia, ele está lendo mais do que você. Sim. No Brasil seria o quê? Canjiquinha? Entre a canjiquinha e o polenta, né? Adoro grits. Isso já me dá aquela injeção de ânimo que eu tava querendo. Menos é mais. Poucos ingredientes, simples. Teve uma técnica, fez um bisque, pensou e trouxe um trabalho gostoso, discreto. Não sei se ainda é você aí nesse prato, mas gostei do seu trabalho, Thiago. Obrigado, chefe. Aí vai achando dentro de você quem é o Thiago na gastronomia. Com certeza, muito obrigado. Parabéns. O mais interessante é que você tem um conceito muito forte nesse prato. Tá gostoso, talvez tá um pouquinho salgado, mas tá muito bom o ponto na canjiquinha. Isso, a textura dele é a mais agradável. Eu não sou fã de camarão, mas a canjiquinha tá muito boa. Obrigado, chefe. Foi uma boa ideia. Fazer uma homenagem à chefe Lubianca, que trazer uma receita de lá com um xerém daqui. Mas tem que ter todas essas receitas dentro, né? É bom que você tenha espaço para guardar as receitas. Eu guardo um pouquinho. Isso é muito gordo. Não, ele é grandão, não é gordo. É muito gordo. Não. Eu gostei do bacon. Porque às vezes eu gosto do bacon, mas que eu não tenho o bacon. Esse que eu gosto. Me agradou muito. Gosto de um prato inteligente, bem apresentado. Trabalhou bem, né? Com uma perna só, viu? Obrigado, chefe. Parabéns, chefe. Obrigado, chefe. Será que vai cair agora? Quebra seu gondo? Não. Basta uma só, chefe. Viu? Tão apreensivo. É bom, eu fico feliz. É sinal que os estudos estão dando resultado. Thiago, você fez essa canjiquinha cozida em uma bisque, num caldo de cabeça de camarão, apenas com um camarão grelhado por cima. Elegante, muito bem temperado. Nós gostamos muito da apresentação, gostamos da quantidade que tinha no prato, gostamos da coerência do prato, do sabor, das texturas, e nós três achamos que você ganhou a prova. Obrigado. Finalmente ganhei. Depois de bater na trave 5 vezes em seguida, consegui levar mais uma. Agora, engrenar a quinta marcha em direção à final. Precisando. Isso com uma perna só, imagina com duas. Precisando.